KAMONEY. Quem disse que criptomoedas, Bitcoin, não é dinheiro. Pela KAMONEY, é dinheiro real rapidinho. Saca na lotérica ou transfira pro seu banco. Link embaixo, clica aí. Olá pessoal, meu nome é Ilana, sejam bem-vindos ao Canal Dinheiro, seu canal favorito sobre o mercado financeiro. E o primeiro link que estará na descrição desse vídeo é o da Binance. Essa aqui é a maior corretora de criptomoedas do mundo. E usando esse link para se cadastrar, você terá um total de 15% de desconto em todas as taxas de trade. Vamos ao vídeo. Bom, pessoal, a China vai dominar o mundo, se é que já não dominou e a gente nem ficou sabendo. Mas vamos lá. A China tem pressionado o McDonald's a ampliar a adesão ao yuan digital antes das Olimpíadas. O governo quer que os comércios integrem seu programa antes do lançamento completo do yuan digital em fevereiro de 2022. A China pediu que a rede de fast foods McDonald's expandisse o teste de seu sistema de pagamentos com yuan digital antes das Olimpíadas de Inverno de Pequim começarem. A moeda digital emitida pelo Banco Central CBDC do país é chamada de yuan digital e neste momento o yuan está sendo testado antes de um lançamento amplo completo. Como parte de um projeto de testes, carteiras para o yuan digital já estão sendo utilizadas como meio de pagamentos de 270 franquias do McDonald's na cidade de Xangai. Agora, de acordo com fontes, o governo chinês pede que a empresa amplie seu sistema de pagamentos e pressiona que outros varejistas, como Nike e Visa, façam o mesmo. Ambas as empresas se negaram a fazer comentários, mas um porta-voz do McDonald's afirmou que Xangai é a nossa cidade piloto e aprenderemos com a resposta dos clientes. De acordo com uma fonte próxima dos reguladores financeiros da China, o estatal Banco da China, um dos patrocinadores dos Jogos Olímpicos, é responsável por incentivar comércios da área de Xangai a participarem do programa com o yuan digital, mas destacou que tem liberdade para recusar a sua participação. E o que seria o yuan digital? Bom, proposto pela primeira vez em 2017, o yuan digital está sendo testado desde 2020, em que o Banco do Povo da China distribuiu milhões de moedas digitais a seus cidadãos. Até julho de 2020, mais de 20 milhões de carteiras para o yuan digital foram criadas conforme o país se prepara para um lançamento completo da CBDC próximo das Olimpíadas de Inverno. Atualmente é um dos projetos mais avançados de CBDC do mundo. CBDCs são parecidas com stablecoins, porém são lastreadas a uma moeda fiduciária, mas se distinguem por serem distribuídas pelo Estado. Também são distintas das criptomoedas, pois não existem em um blockchain descentralizado onde transações são registradas em vez de serem controladas pelo Banco Central em questão. Na verdade, alguns analistas rebatem que a repressão ao Bitcoin pela China a partir do segundo trimestre desse ano foi motivada em parte pelo desejo de manter uma rival descentralizada do yuan digital sob controle. No exterior, a reação às iniciativas de uma moeda digital da China foi mista. Nos Estados Unidos, um trio de senadores pediu que o Comitê Olímpico e Paralímpico do país proibisse atletas americanos a receber ou utilizar o yuan digital durante as Olimpíadas de Pequim, citando a possibilidade de a moeda digital ser utilizada para supervisionar cidadãos chineses e visitantes do país. Enquanto isso, idealizadores de um dólar digital pedem que os Estados Unidos avance com a sua própria CBDC para manter o importante papel do dólar americano na economia global. E o que está acontecendo em relação à China é um típico caso de síndrome do desenho Pink e o cérebro, onde o Pink pergunta: o que faremos amanhã, cérebro? E ele responde: o que faremos todas as noites, Pink? Tentar conquistar o mundo. Eles querem conquistar financeiramente o mundo e o primeiro grande passo será durante as Olimpíadas, em que o mundo todo estará com os olhos voltados para o país. E talvez veja como a sua CBDC, que é a primeira do mundo, é maravilhosa. Mas para isso, tudo tem que estar pronto, até mesmo o McDonald's. Se você gostou desse vídeo, curte, deixe o seu comentário. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sino de notificações e muito obrigada.